Fala galera, bom dia a todos. Sou o mecânico parceiro. Estamos aqui hoje, ó, barulho na dianteira do Palio, Palio antigo e Palio 98. Na hora que você vira a esquina, dá um batido, tec, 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 tec na dianteira. Na hora que você vira a direção e vira esquina, vira subindo. O que é a causa desse barulho? Tá aqui, galera. Essa peça aqui, ó. Essa aqui é a homocinética externa, uma cinética que vai lá na roda. O que acontece aqui nela? Ela tem umas esferas, tá vendo aqui? Essas esferas folgam aqui na homocinética, entre a homocinética e essa peça de dentro. Ela folga, aí na hora que você vira, devido a essa folga, ela dá uns estalos. Tac, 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 tac. E na hora que vira é a hora que mais ocasiona estalo. Por quê? Quando você está em linha reta, você está em constante, ela não tem tanta folga. Na hora que vira é a hora que gera o barulho. Para trocar ela, o que a gente teve que fazer? A gente removeu o eixo fora, esse eixo aqui, ó. Como vocês podem ver, ela vai encaixada aqui. Removemos esse eixo. Do lado de dentro desse eixo vai essa peça aqui chamada trizeta, olha para vocês verem, ó. Que é uma cinética interna nesse modelo da Fiat, que usa uma trizeta, entendeu? Uns roletinhos, são 3, olha para vocês verem. A gente removeu esse eixo para estar trocando uma cinética, colocamos na morsa. E aproveitamos e fizemos o quê? Vamos trocar uma cinética, vamos trocar essa peça também, que é a coifa da homocinética, entendeu? Que ela resseca, dá vazamento de graxa, perde a graxa e dá esse barulho, esse estalo, entendeu? Como nós já removemos o eixo fora, tem também essa coifa de dentro, que costuma dar vazamento de óleo no câmbio. Nós já aproveitamos e vamos fazer o quê? Vamos estar trocando também a coifa interna que vai lá no câmbio, entendeu? Ela vai desse lado aqui. Se a gente passa ela por cima aqui, a gente vai remover a trizeta para instalar nova. Tem uma travinha aqui, olha para vocês verem. A gente vai remover essa travinha aqui para poder estar trocando ela, entendeu? Então tá aí, galera. A causa do barulho ela é uma cinética, certo? Para trocar ela nós tiramos o eixo para dar uma geral em tudo, porque no lugar ali corre risco de rasgar a coifa se não segurar o eixo quando ela está travada. Essa é uma cinética, para sair ela tem uma travinha vai fixa aqui dentro dela. Você vai precisar de um alicate de bico para você tirar ela, entendeu? Quem não sabe o que é alicate de bico é essa ferramenta aqui, ó, que abre a travinha, certo? Eu tirei ela para mostrar para vocês, mas ela fica fixa aqui dentro, entendeu? Fica na beirada aqui, ó. Entendeu? Então é isso aí, pessoal. Um videozinho rápido aí para vocês. Tá com barulho na dianteira do Palio ao virar, instalando, tec, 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 tec. Corre lá, dá uma olhada lá na homocinética, se tem folga, se tá com a coifa rasgada, geralmente é ela que é a causa do barulho. Então tá aí, pessoal, um videozinho rápido pra vocês. Se vocês gostaram do vídeo, vocês deixem aí um joinha. Se você não gostou, você deixa a sugestão aí pra nós, beleza? Um abraço a todos aí, galera. Valeu!